feliz por Jesus, diga glória a Deus. Prazer retornar a esta igreja. Muito feliz de estar aqui. Vocês sabem que eu amo esta igreja. Tenho um carinho, um respeito muito grande por esse ministério. Quero externar a Deus a minha gratidão por ele estar aqui com vocês mais uma vez. Seja Deus louvado pela vida desse grande amigo. Pastor Luiz Fernando, Deus abençoe. Tá bom? Pastora Luísa, eu gostei dessa cadeira, hein? Bom, Deus abençoe. Bom, deixa eu um abraço. Pastor Adriano, Binho, a todos os amigos dessa igreja. Obrigado. Cadê o pastor André? Pastor André, meu irmão. Todos vocês, gente, eu fui falado aqui, eu fui acompanhado pela esposa, fui acompanhado pelo Tiago Gabriel, deixou uma palavra pra gente aqui, né? Forte. Deus vai dar estrutura pra gente enfrentar as adversidades. Né? Olha, cresceu em estrutura. A verdade, Moé cresceu mais para baixo do que para cima. Deus deu mais raiz a Moé do que momentos. Palavra boa. Vim, cheguei aqui, estava cantando. Perdeu o Tony, estava cantando quando eu cheguei aqui. Os caras cantam, prega, toca, né? Eu, se der ruim na mensagem, já era. Não sei cantar, né, pastor? Eles sabem cantar, né? Se pregar, deu ruim a mensagem, eles cantam, e dá certo. Eu só sei pregar. Aquele som bem contínuo, né? A gente está acostumado a estudar assim, a orar assim. A inspira, né? Gente, ali fora, quando o culto acabar, eu nem pedi, né? A gente vai colocar umas trufas ali. E essa trufa é para ajudar o amigo que está desempregado. Não é para mim, tá bom? Vai estar ali fora, o valor é R$3. Gabriel vai estar lá fora com a trufa. Tem a trufa do livramento. Você come, Jeová corta o laço. Tem a trufa do renovo. Você come, já sai falando em mistério. E para os solteiros vai ter a trufa do amor. Esse lado aqui tem um glória maior. Está dividido o que é solteiro e casado? Olha para esse irmão bonitinho, mais ou menos, tá do teu lado, para bater com o assim para dar certo. Tá bom? Em lugar nenhum você vai pôr uma trufa como essa para R$3. Pega sua Bíblia, por favor.
respeito de um texto. E pela primeira vez eu vou falar disso, eu queria compartilhar com vocês. Que Deus tem falado comigo. O texto é conhecido. Não vou te impressionar. Só vou falar o que Deus tem palestrado no meu coração. Não é nada demais, você já ouviu muito falar desse texto. Segundo o livro dos Reis, capítulo de número 5. Segundo o livro dos Reis, o capítulo é o de número 5, o versículo de número 1. Você que achou o texto, diga: eu achei. Ora, Naamã, comandante do exército do rei Assíria, era honrado. Homem diante do Senhor, Senhor e de muito respeito. Porque por meio dele, o Senhor era livramento aos sírios. Era esse homem valente. Porém, leproso. Ele era valente, honrado, grande homem diante do seu Senhor. Dá uma olhada para esse crente que está no teu lado e diga: porém, leproso. Saíram tropas da Síria e da terra de Israel, levaram cativa, presa, uma menina. Diga para alguém: uma menina. Que ficou ao serviço da mulher de Naamã. Disse esta sua senhora: quem dera, olha isso, meus irmãos, o meu Senhor. Ela está falando aqui de Naamã. Estivesse diante do profeta que está em Samaria, e ele o restauraria, o curaria da sua lepra. Se quiser, pode fechar. Esse texto que a gente acabou de ler aqui, fala de alguém que tem nome. Na verdade, o escritor, segundo o livro dos Reis, faz questão de dizer o nome dele. Ele é Naamã. Comandante de exército. Ele tem nome. Ele tem cargo. Ele é valente. Porém, leproso. Você já percebeu que a Bíblia não faz questão
de esconder os fracassos do homem. O que a Bíblia está dizendo é: ele tem nome, ele tem carne, ele é valente. Só que Deus sabe que ele é leproso. Cara, que faz questão de esconder os poréns, somos nós. A gente costuma muito falar das nossas prioridades. A gente costuma muito falar do que a gente é bom. Só que a gente gosta de esconder os nossos poréns. Só que Deus não trata o que está escondido. Deus não trata o que eu quero camuflar. Deus não trata o que eu quero ocultar. Eu arrepiei aqui. Deus trata maravilha. O que é que o exército da Síria faz? Eles vão pegar uma menina e vão levar essa menina cativa, escrava, uns dias. Essa menina foi como escravo. Naamã está aqui e a menina está aqui. Diga para alguém: aos olhos humanos, porque aos olhos de Deus a menina está aqui e Naamã está aqui. Escrava. Só que a
teu chefe e fala assim: oxalá que o meu Senhor estivesse como um profeta que está na minha terra. Eu tenho certeza que ele seria curado dessa lepra. Pastor Luiz, essa menina tinha sido levada por escravo. Se ela deixa o senso de vingança falar mais alto, ela poderia expor a situação do Naamã. Estou aqui como escrava, não sou daqui, não era para estar aqui. Já que descobri a tua lepra, agora eu vou levar o que só era falado aqui dentro lá para fora. Porque do lado de fora eles conhecem como Senhor, do lado de fora eles conhecem como valente, mas quem está dentro da casa conhece a tua lepra. E para me vingar de ti, eu vou levar para fora o que só é sabido aqui dentro. Gente ferida não é para ser exposta. Gente ferida é para ser tratada. Aleluia! E eu tenho um recado aqui. Eu sei que isso vai pela internet. Para essa galera que gosta de expor o que acontece dentro da casa.
aqui dá a entender que é alguém muito nova. E por ser nova, alguém pode ser imatura. Mas olha a maturidade dela.
Só que o que ele tem conta dele.
curado na segunda. Meu Deus, aleluia. É cura na terça. Meu Deus. Se não der para ser curado no culto da terça, é cura na quarta. Se não der para ser curado na quarta, aleluia, Deus. É cura na quinta. E assim vai a semana toda. O que você não pode fazer é continuar. Qual é? Você que entrou aqui tem um porém para ser tratado. O teu porém pode
teu porém pode ser a roda de amigo. Tira a roupa em casa e olha pro corpo. Sabe que tem algo que precisa ser tratado. Eu tô falando pra gente aqui que é boa. Mas na madrugada, antes de dormir, tem uma lepra que precisa ser tratada. Tem um porco. Sai do teu lugar e vem aqui.